Tertúlia. Esse aqui não foi. Foi? É esse aqui que não foi. Saiu, não? É melhor fazer, porque senão o Antônio depois reclama. Ele que registra. Hoje é dia 28 de abril de 2012, sábado. Verbete de número 2279, 6 páginas, 47 elogios e 18 máximos. Eu chamo a atenção para a divisão do detalhivo, que tem 13 máximos. O tema é retidão autopesquisística. A especialidade, autocosmoeticologia. Quem redigiu o verbete e não deu a mínima para o João Paulo foi a Daiane, que estaria professora. Tá certo? Agora, o João Paulo veio aí para ver se consertava, não arranjou nada para consertar. Ela é uma fera. Definição. A retidão autopesquisística é característica ou qualidade da consciência homem ou mulher, capaz de empregar sem desvios, com integridade e coerência, a teática autoinvestigativa incessante do ciclo autoconsciencio-métrico, avaliação, diagnóstico, reciclagem, reavaliação, visando eliminar gradualmente prafares e autocorrupções dificultadoras da autoevolução. A autopensionização a favor do cosmos, a retilinearidade autopensênica. O primado do investimento autopesquisístico, os diferentes patamares de autoconsciência do ciclo autoconsciência-métrico. A integridade na aplicação de instrumentos de medida da consciência. A vontade de acertar, a dedicação, a precisão autoinvestigativa. A primeira avaliação autoconsciência-métrica. A reavaliação autoconsciencio-métrica contínua, a varredura intraconsciencial. E por aí vai, tem mais de 20 linhas aí o processo da patologia. Eu li apenas um pedaço. A paravarredura consciencial autopesquisística, as manifestações holossomáticas autoinvestigada com retidão. Os princípios e valores pessoais renovados a partir da prática da tenetes. Agora, nós temos aqui, na argumentologia, o tópico sobre a caracterologia, com 4 etapas do ciclo autoconsciencio-métrico, acompanhados de exemplos dos componentes estruturais de cada um. Na taxologia, que é o outro tópico, nós temos 10 tipos de autoincorruptibilidade, evidenciando a aplicação prática da retidão autopesquisística no cotidiano da vida intrafísica. Na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Autocognição exaustiva, eficácia autopesquisística, mega condição evolutiva, mega qualificação consciencial e reciclagem do temperamento. Frase enfática. A teática da retidão autopesquisística aumenta a autoincorrupção, integridade autoinvestigativa, perante a conquista de autopotencialidade e reciclagem dos trafares rumo à serenologia. Você consegue aplicar a retidão autopesquisística? Quais os resultados? A bibliografia específica tem 5 fontes bibliográficas. Agora, aqui o João Paulo entrou, que é a mega análise. Essa aí ele pode fazer. Então, veja, tem 20 itens. Integridade, autoincorruptibilidade, conduta, teática, autocrítica, autodiagnóstico, rigor, realismo, autocorreção, autoconflitofilia, autocosmoeticologia, intraconscienciologia, priorologia, autocoerenciologia, autoexemplologia, autoconsciencio-metrologia, autopesquisologia, autopesquisometria, autoaperfeiçoamento,
e auto-imperdoamento. Agora, o verbete aí do dicionário, nós temos a pseudo-raciocinologia. O argumento é metadogmático-lógico. Então, vamos entender bem o problema que está aqui. E vale a pena ver o processo da recorrenciologia que nós falamos na conclusão. Agora, questionamento aqui. Gostaria que o professor comentasse sobre a fala do governador do Paraná, Beto Richa. Em entrevista à CBN, ele defendeu a desnecessidade do diploma superior para o cargo de policial, dizendo que é bom que os policiais não tenham diploma, porque a gente formada normalmente é muito insubordinada. Deve ter alguma coisa que ver lá com o processo da polícia de lá, né? Eu não vi o que é que o meu amigo, o governador Beto Richa, fez. Isso aí eu não sei, não posso falar. Agora, deve ter sido alguma coisa na base de algum problema, né, com a polícia. O senhor já ouviu falar do autor americano Dave Icke, que escreve sobre temas de espiritualidade? Caso tenha conhecimento, qual a sua opinião? Eu não tenho conhecimento dele, isso aí eu não sei. Dave Icke. Alguém aí conhece? Gostaria de saber se alguém da Conscienciologia conhece a paranormal Romilda, que faz cirurgias e dá diagnóstico preciso só com olhar. Ela enxerga a aura e é possuidora de grande energia, visto que consegue mover objetos quando está nervosa. Parece que morava em Foz do Iguaçu, mas atualmente mora na Ilha da Madeira, próximo de Portugal. Em recente vídeo, ela disse que não sabe explicar seu poder, mas que está sonhando seguidamente com um velhinho de barba branca. Eu não conheço nada dessa Romilda. Vocês conhecem alguém, a Romilda? É? Hoje está cheio de gente perguntando, Dave Icke, Romilda, eu não sei nada. Agora, velhinho de barba branca, já tem muita gente, deve ser o Papai Noel. É, pode ser o Papai Noel, velhinho de barba branca. E a vovozinha vai bem? É. Poderia aprofundar a ideia dos bloqueios mentais? Sou boa em minha carreira, mas sei que não dou nem 50% do que poderia, inclusive da Conscienciologia, Neurologia e em outras atividades. Percebo lenta mentalmente. Não é devido à idade, porque eu sou muito jovem, nem também devido à patologia do soma. Sou desorganizado. Como se gera um bloqueio e como podemos solucioná-lo? Olha, o problema é você se organizar. Você tem que disciplinar a sua vida e levar as coisas mais a sério. Outra coisa também. Procura se organizar do ponto de vista mental somático. Arranja um laptop e coloca suas coisas nesse laptop. E começa a colocar também as suas ideias dentro do laptop. Isso aí pode ajudar seu processo de fixação maior das coisas, de sustentar o megafoco e outras coisas nesse sentido. Professor, quando devemos desistir de uma pessoa pseudo-racional após termos tentado mostrar com lógica a sua dita racionalidade ante os fatos e para-fatos tão claros? Olha, o melhor que você faz é o seguinte: você vai ajudando a pessoa e não deixa a pessoa, não. Ajuda tudo que você puder. Só para na hora que você puder estar se acumpliciando com alguma coisa errada. Se você vê que tem alguma coisa errada, aí você cai fora. Mas agora é bom você ajudar, ainda mais se a pessoa está tentando, pelo menos, estudar alguma coisa. Porque você sabe, pseudo-racional, isso depende. Às vezes é um período da vida da pessoa. Ela às vezes pode ajudar. Então insista. Os amparadores vão te ajudar. Você é um médico, você vai longe com isso aí. Isso é bom. Você vive perguntando as coisas, você tem racionalidade muito boa. Você vai ajudá-lo. Vai fazer força. Agora, eu entrego a professora Daiane para você. Daiane, eu queria que você, na sétima linha da patologia, aqui na página 48, é o timbre de voz. Dá uma ampliada, por favor. Isso, então, aqui, Arlindo, eu coloquei uma série de elementos na fratologia que podem servir de base para a pessoa fazer uma investigação sobre si própria. Então, um dos elementos é em relação, então, ao timbre de voz, para a pessoa fazer uma análise. Então, o timbre de voz, ele é irritante? Quando a pessoa fala, irrita a outra pessoa, é um timbre de voz mais infantilizado,
é um timbre de voz que dá mais força para a pessoa, né? Então é no sentido da pessoa fazer uma análise também do seu timbre de voz. Dá para melhorar o timbre de voz? Então, o que ela faz com isso? Então, é um elemento aí de auto-pesquisa, né, dentro do tema desse verbete. E logo em seguida, essa postura somática ao sentar e caminhar. Isso, então também é outro elemento aí de auto-pesquisa. Então, como é que a pessoa anda? Então, ela anda com os ombros caídos? Ela anda com os ombros, né, levantados, com a postura mais ereta? A cabeça mais alta ou a cabeça baixa, como é que a pessoa caminha? Um elemento de pesquisa. Como que a pessoa senta? Então, por exemplo, se for uma mulher, está de saia, senta com a perna aberta, como é que é isso? Então, para a pessoa fazer esse exercício de auto-observação. Então, aqui na fatologia eu coloco vários elementos nesse sentido. Tem uma aula que a gente trabalha no Fundamentos da Conscienciometria, que a gente pede para a pessoa caminhar. Então, para caminhar no sentido de verificar, fazer essa verificação da postura ao caminhar. Então, também um elemento aí de pesquisa. Agora, tanto o timbre de voz como essa postura somática ao sentar e caminhar, dentro da conscienciologia, como que você analisa? Como que eu analiso? Para um intermissivista, né? Não, aqui, assim, o nosso foco é sempre centrado no aspecto aí evolutivo. Então, a gente quer melhorar a cada dia, o nosso aspecto é esse. Então, a gente pensa em evolução, a gente pensa no aspecto aí assistencial, no desenvolvimento de uma série de características que vão melhorar a nossa manifestação pessoal, a nossa força presencial, enfim, para que a gente possa ser mais eficaz pensando aí nesse conjunto de possibilidades, inclusive a PROEDS. Então, nesse sentido, você fazendo uma análise, uma investigação sobre si mesmo, né, ou sobre si próprio, em relação ao seu timbre de voz, à sua postura, ao caminhar, ao sentar, a ideia é que a pessoa possa chegar num diagnóstico, esse diagnóstico pode ser positivo, então está tudo certo, ela pode tirar mais proveito disso, ou ela pode chegar num diagnóstico que mostra algumas nuances de possibilidades de melhoria. Então, o que que a pessoa então vai fazer de estratégia ou de autoenfrentamento para conseguir resolver aquilo que ela já observa? Aí, às vezes, a gente recebe um feedback, né? Alguém dá um feedback, ó, às vezes você vai fazer uma técnica energética e você precisa impostar mais a sua voz. Porque a impostação da voz, a alterar aquele timbre naquele momento, vai ajudar no desassédio. Então, às vezes, é um feedback desse tipo que vai fazer, então, a pessoa melhorar ali a sua força presencial naquele trabalho que ela está desempenhando. Então, eu vejo como aspectos positivos. Tá, ok. Obrigado. Hein? Gente, a nossa professora Kátia sugeriu aqui uma listagem de verbetógrafos que precisam de escrever um verbete por mês durante um ano. Então, todo mês a pessoa vai apresentar um verbete. São 12 no ano. Com isso, eu não preciso de fazer verbete para a enciclopédia. Eu posso trabalhar no dicionário. É isso que ela quer que eu faça. E eu sigo as ordens dela. Agora, eu queria que vocês também seguissem. Então, eu vou ler o nome aqui de 36 verbetógrafos que deve fazer um verbete por mês. Tá certo? Porém, 30 já dá. Né? 30 já dá, não, mas não vamos, porque senão se você falar isso, ninguém vai, tem que ser os 36. Senão todo mundo vai querer ser os 6 que não fizer. Então, aguenta lá, hein? Vamos ver só o que é que nós temos aqui. Adriana Chalita. Adriana Lopes. Adriana Rocha, Alexandre Zaslavski, Ami Belo, Ana Luísa Rezende, Arlindo Alcadipano, Kátia Caporale, Cristiane Ferraro, Cristina Aracaki, Cristina Bassanese, Daiane Rosa, Dulce Daú, Eliana Manfroy, Eliane Esquiante, Fátima Soares, Igor Habibi,
João Paulo, é você. Laíno Norte, é você. Laura Chances, Luiz Espósito, Mabel Teles, Malu Balona, Marcelo Pasculin, Marcelo Silva, Max Reimann, Miriam Kunz, Neida Cardoso, Nilce Oliveira, Pedro Fernandes, Roberto Kunz, Roberto Leime, Rosa Nader, Sandra Tornieri, Sandro Batistella e Tiago André. De modo que está decretado, eu falei tipo aquele povo antigo dos castelos em cima do cavalo. Está entendendo? É a ordem que veio de cima. Está certo? É, faltou a corneta só. Vocês entenderam? Eu preciso te falar de novo. Amanhã eu vou trazer a listagem de novo. E vou falar tudo. Está certo? Eu me comprometo. Ah, você se compromete. Quem é mais se compromete? A fazer um por mês. Você também? Então já tem três. Espera aí, deixa eu anotar. Laíno Loche, João Paulo e Dom Arlindo Alcadipane. É, ao Pedro. Pedro Fernandes. Quem mais? Você também? É. Quem é lá? Eliane? Eliana Manfroy. Quem mais? Você também? Ah, é? Você está com medo? O que, que é isso? É, estende a mão assim, deixa eu ver. É. Viu? É a Rosa, tá certo? Quem mais? Tem mais algum? Você aí, está todo mundo de olho em você, não sei porquê. Hein? Pois é, mas vai você também, hein? Toma um pouquinho. Amigo. Vamos ver quantos são. Tem mais algum que eu não anotei? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De 36 tem 8. Tá certo? É? Ah, tem a Adriana Rocha. Então tem 9. Então quer dizer que tem 1/4 até o momento. Agora, ó, amanhã eu repito tudo aqui. Tá certo? Agora, amanhã eu vou falar só aqueles que não prometeram. Que é para chamar a atenção, né? Vocês estão perdidos, hein? Eu não tenho culpa, hein? Foi ela que inventou isso. Qualquer coisa, vocês resolvem com ela. É isso? Agora, ó, isso não quer dizer que eu não vou fazer os verbetes, não. Eu também vou entrar na história. Só que tem que eu vou preparar mais para fazer, porque você sabe que está feito. Você sabe que está feito. Está feito o primeiro volume lá, mas é preciso trabalhar mais nele, né? Porque lá exige mais tempo. Exige dedicação do processo. Professor, Nikola Tesla inventou a máquina chamada de oscilador de ondas múltiplas, que induz estados vibracionais na pessoa alta. Poderia essa máquina ou alguma similar auxiliar na projeção? Na civilização mítica de Atlântida, conforme relato de alguns médios, havia máquina capaz de concentrar energia cósmica e direcioná-la. A pessoa que recebia essa energia cósmica, concentrada, atingia nível de evolução consciencial extremamente elevado. Especula-se que as pirâmides também poderiam ter alguma capacidade de encontrar energia cósmica no seu topo, ou, segundo alguns, na altura equivalente a 1/3 desde sua base. Qual a sua opinião sobre o desenvolvimento de equipamentos que facilitam a projeção ou promovem a evolução da consciência? Olha, eu desde a década de 70 já tinha estudado isso. Uma das coisas que eu fui estudar foi a gaiola Faraday, mas não achei nada até agora que funcionasse bem com isso, não. O problema todo, a vontade da pessoa é superior a todo tipo de máquina. A determinação do projetor. Até o ano de 2075, o que irá piorar devido à reurbanização? As guerras, corrupção, idiotismo cultural irão aumentar? É profecia ou previsão baseada em cálculos realizados? Não. A gente calculou alguma coisa e não tem falado isso. Agora, o problema todo são as consréus. É bom você ler o livro Homo Sapiens Reurbanizados. Agora, a professora Daiane.
Em efeitologia, página 49, final da primeira linha, poderia abordar os efeitos da retidão autopesquisística nas reciclagens intraconscienciais? Os efeitos da retidão autopesquisística, então, nas reciclagens intraconscienciais. Então, a proposta aqui do verbete é a pessoa aplicar de maneira teática esse ciclo autoconsciencial-médico, de avaliação, diagnóstico, reciclagem e reavaliação. Então, a gente está nesse ciclo ininterrupto, né, de tentar descobrir coisas sobre a gente, características sobre a gente, passar por autoenfrentamentos, investir na reciclagem pessoal e, quando a gente termina uma etapa, novamente a gente caminhar para essa auto-reavaliação. Então, nesse sentido, a longo prazo, a pessoa insistindo nesse ciclo, ou pensando nele, praticando o ciclo, isso tem um efeito, então, nas suas reciclagens intraconscienciais. Então, alguma coisa a pessoa vai melhorar. Então, isso é inevitável. Em binomiologia, página 50, terceira linha, por favor. Explicite o binômio realidade consciencial, aparência humana. Isso, então aqui a gente tem duas características, né? Uma coisa é o que a pessoa aparenta ser, então às vezes a pessoa é mais calada, mais quieta, mais introvertida, ela não vai mostrar muitas coisas ou não vai apresentar, dar muitas informações sobre ela, mas ela pode ter uma realidade consciencial, às vezes muito melhor do que aparenta. Ou o contrário também, às vezes ela vai aparentar algo melhor e às vezes a realidade consciencial não é essa que aparenta. Então a gente tem duas condições aí que acabam sendo contrastantes. Gostaria que ampliasse na sindomologia, página 50, a autossuperação da síndrome da mediocrização existencial. Isso, a síndrome da mediocrização é um verbete da enciclopédia no qual o verbete aborda o fato da consciência ficar rendida a essa vida vulgar. Então, a nossa proposta aqui, com o verbete, dentro da retidão autopesquisística, é a pessoa conseguir desvendar ou descobrir aspectos sobre ela que vão permitir essa saída dessa mediocrização, dessa vida rendida, né, à condição mais vulgar. Então, essa é a proposta. Então, muitas vezes, se a gente não sabe aspectos, tanto positivos quanto negativos, sobre a gente fica numa condição mais vulgar. Então, a proposta da retidão autopesquisística é esse investimento, para descobrir isso tudo e sair dessa condição de vulgaridade. Oi, Daiane, aqui no B. Na página 52, ali na taxologia... Você podia falar um pouquinho ali da autoincorruptibilidade financeira? Isso, então essa taxologia aqui, a gente coloca 10 exemplos de autoincorruptibilidade. Então assim, colocando o fato da pessoa conseguir fazer esse investimento de retidão autopesquisística, aplicando cada uma dessas fases, a ideia é que com o tempo a gente possa diminuir pouco a pouco as nossas autocorrupções. Então, pegando esse exemplo aqui da autoincorruptibilidade intelectual, ou financeira, desculpa, a gente pode ter vários aspectos. Então, por exemplo, você vai fazer uma pesquisa sobre você e descobre que você tem uma tendência ali a... você é miserê, descobriu isso. E aí, o que, que você vai fazer com isso? Então, dentro da proposta, é você caminhar ali para a reciclagem, dentro da proposta do artigo. Então, descobri, cheguei nesse autodiagnóstico. Sou miserê. Então, qual que é o investimento, qual vai ser a reciclagem que eu vou fazer para conseguir sair dessa condição, então, de miserê e chegar nessa alta incorruptibilidade financeira? Então, conseguir administrar as minhas finanças pessoais, sabendo economizar, sabendo doar na medida das suas posses, né? Então, tendo esse equilíbrio. Então, esse pode ser um exemplo, né, da autoincorruptibilidade financeira. Isso tudo no sentido de que a pessoa vai fazer isso para ela poder viver melhor, né, viver mais de modo mais sadio. Então, essa é a base aí da autoincorruptibilidade. A emocional, ali no
2, a emocional também vai por esse caminho. Isso, exatamente. Então é nessa mesma linha. Então você fez uma investigação sobre você e descobriu ali uma série de reações emocionais que você tem. E aí o que você faz com isso? Né? Então você vai ficar na mesma ou você vai partir para a decisão de melhorar isso, fazer um autoinvestimento? E para chegar nessa autoincorruptibilidade, então, emocional. Só que aí, se a gente for levar isso para a prática, o que a gente observa, né, Jussara? A pessoa vai construindo essa autoincorruptibilidade pouco a pouco. Porque muitas vezes essas respostas aqui, emocionais, de medo, angústia, vergonha, ansiedade, por aí vai, elas são automáticas. Então, a gente vem, assim, ao longo de vários anos, manifestando aquela resposta automática. Então, chega um momento que você tem um diagnóstico daquilo, aquilo é claro, evidente. E aí você vai precisar colocar o foco da sua atenção naquilo para conseguir reverter. Então, às vezes, são anos ali de investimento para conseguir reverter essas respostas, criar uma sinapse mais positiva e chegar nessa alta incorruptibilidade emocional. Então, eu vejo desse modo. Então, esses exemplos aqui é para ressaltar exatamente esse aspecto aqui dentro do ciclo autoconscienciométrico. Daiane, seguindo essa linha, tanto a sua resposta para o Arvindo, quanto aqui para... É um branco aqui. Minha amiga aqui de trás, Jussara. Você acha que a pesquisa retrocognitiva não auxiliaria aí? Se a pesquisa retrocognitiva... Quase não... Melhorou agora? Então, porque você, quando respondeu para ele, a questão do timbre de voz, a postura, revela muito da nossa paragenética, você concorda? Então, tudo bem, tá meio ruim, a gente vai melhorar, mas a minha pergunta para você é, você acha que se a gente fizer uma pesquisa da nossa vida passada, né, não vai acelerar essa reciclagem? Não, com certeza. Eu até chamo atenção aqui na fatologia para as retroposturas. Então, são aquelas posturas que a gente vai manifestando hoje e que tem relação com o nosso passado. Só que muitas vezes a gente nem conhece isso, porque a gente não teve aquela priorização ou às vezes não tem maturidade ainda emocional para fazer essa investigação dessas vidas aí pretéritas. E às vezes é interessante a gente olhar o que a gente tem e ver nos tipos de personalidade quem é que tem aquilo, né? E aí a gente faz, se a gente não tem a retrocognição, pela pesquisa a gente acaba... Isso. E aí, Ami, dentro disso que você está falando, eu chamo atenção lá na remissiologia para o verbete mega calibragem intraconsciencial. Então, esse verbete, ele coloca essa calibragem, no caso, intraconsciencial, associada a essa pesquisa retrocognitiva. Então, quanto mais eu sei sobre mim relacionado ao meu passado, né, não só dessa vida... Mas isso vai me possibilitar me calibrar. Ou essa auto-pesquisa vai ser muito mais rica. Principalmente quando for um trafar, né? Quando for um trafar, eu acho que não é necessário. Eu acho que as duas coisas, trafares, né? Tanto para o trafar quanto para o trafor. Então, porque às vezes você tem alguma coisa desenvolvida no passado, sim, e você nem você sabe. Tá usando, né? Então, às vezes, sim, você está aqui e aí você está perdendo tempo, você não sabe direito para onde caminhar, o que fazer, e se você soubesse aquele trafor que tem relação com aquela vida lá anterior, talvez isso pudesse dinamizar muita coisa. Então, é mais ou menos isso que esse verbete aqui coloca, mega calibragem intraconsciencial. Então, é bem nessa linha aí da sua pergunta. Ok, tá. Obrigada. Na página 51, que você fala da caracterologia, aquelas etapas ali, em que momento você acha que, por exemplo, nas etapas aí, tem umas, me lembra, né, um pouco das etapas da consciência terapia, em que momento você acha que a pessoa fazendo esse processo, ela vai, de repente, necessitar fazer o uso do recurso da autoconsciência terapia, nessas etapas, como é que você vê essa relação entre as etapas do ciclo autoconscienciométrico com o ciclo autoconsciência terápico? Eu vejo
Eu vejo em dois momentos aí, Roberto, tanto no momento do diagnóstico, quanto no momento ali da reciclagem. Uhum. Porque se a gente for analisar as duas técnicas, tanto esse do ciclo autoconscienciométrico e autoconsciencioterápico, são técnicas complementares. Uhum. A gente pode fazer uso das duas técnicas, sendo que essa, no caso da autoconscienciométrica, eu penso que ela está mais focada nesse chegar nesse diagnóstico mais correto. Então, quanto mais precisa for, quanto mais preciso for esse diagnóstico, melhor vai ser aquela abordagem de reciclagem. Então, nesse momento, eu posso seguir para a consciencioterapia, que vai trabalhar ali muito o aspecto da autocura. Uhum. Né? Então, aí a consciencioterapia vai trabalhar ali uma série de técnicas com você, para você ir dessensibilizando, às vezes, alguns aspectos negativos e chegar ali numa conduta mais positiva. Então, nesse modo, eu vejo que são técnicas complementares. Então, voltando só um pouquinho aqui à resposta. Então, no diagnóstico, às vezes a pessoa ela descobre alguma coisa sobre ela que trava. Ela fala, caramba, como é que eu vou sair disso? Né? Então, para onde eu corro? Né? Então, ou você foge ou você enfrenta. Né? Então, se a pessoa está a fim de enfrentar, às vezes a técnica que ela vai utilizar é seguir para a consciencioterapia, porque às vezes ela não dá conta ali sozinha. Então esse é um momento. Às vezes ela já entrou na reciclagem e ela vê que ela também não está conseguindo. Então também ela pode recorrer ali à técnica autoconsciencioterápica. E assim, as técnicas são complementares. Lá na consciencioterapia você pode ter uma reavaliação, novamente você segue para a avaliação, então aquilo é contínuo. Né? Legal. Obrigado. O João Paulo está lembrando aqui que lá na ciclologia eu coloco exatamente as duas técnicas. Tanto essa, que é a proposta do verbete, né, o ciclo autoconscienciométrico, e também as quatro etapas da autoconsciencioterapia. Oi. Alô, alô. De novo aqui na página 48, onde você cita ali, cita a ciologia, você fala ali da retidão da alma, ali da citação do Confúcio, né? Em relação também à alegria, quer dizer, esse lado emocional também não só pro negativo também, um positivo como alegria também que a gente tem. Como que a gente faz esse controle? Eu vejo que tem um aspecto aí que é do comedimento. Né? Então, às vezes, a pessoa ela ficou muito eufórica, muito alegre por algo que aconteceu com ela, mas às vezes a pessoa que está do lado, assim, está super triste. Então, se a pessoa não tiver um nível de comedimento ali naquele momento, às vezes aquilo vai até ferir mais o outro. Então, é preciso, às vezes, ter esse nível de sensibilidade para você, assim, saber um pouco conduzir isso. Então, o excesso, ele sempre pode ser perigoso, né? Tanto na emoção aqui, que é mais negativa, quanto para aquela que é mais positiva, né? Então, aquilo vai tirar a pessoa da racionalidade. Então, ela vai ficar eufórica demais, às vezes, e não vai perceber o que está acontecendo ao seu redor. E, às vezes, aquilo vai ferir ali o outro. Então, é importante ter essa atenção. Né? Então, essa autovigilância, ela é necessária aqui para esses aspectos. Eu fiz uma estatística aqui e contei 160 vezes a palavra auto. Isso é a propósito ou é devido ao... É consciente ou é devido ao tipo do verbete? Começa com a autopesquisa. Eu não cheguei a contar, assim, o alto, mas é sempre que eu escrevi aqui, à medida que eu fui escrevendo, eu sempre fui colocando essa palavra alto, porque, nesse caso, esse verbete, para mim, ele é autoprescritivo. Então, eu venho, né, ao longo desses anos aí, tentando adquirir cada vez mais essa retidão autopesquisística. Então, eu percebo hoje algumas coisas na minha conduta, no meu modo de manifestar, que eu sei que a gente precisa melhorar. Então, nesse sentido, em primeiro lugar, o verbete ele é autoprescritivo.
Mas aí espero que sirva aí também para outras pessoas, né? Então, nesse sentido, tem muito alto aí. Certo. E outra coisa na caracterologia, aí tem, eu acho, que trocar um A, que fala em as quatro etapas do ciclo autoconscienciométrico acompanhadas. Acho que tem que ser, né? Porque fala em etapas. Ah, tá. As quatro etapas acompanhadas, não as quatro não etapas. Não tem outra palavra masculina aí para exigir. Eis na ordem de ocorrência as quatro etapas do ciclo autoconscienciométrico. E podia ir uma vírgula antes do asa aí também. As quatro etapas. Ô Rosa, você quer. O que você acha aí? Acompanhados ou acompanhadas? Quatro etapas do ciclo autoconscienciométrico? Então tem mais um erro aí, professor. Mais um aí. O que mais, Eucard? Só. Aqui na página 48, Fatologia, a terceira linha, de baixo para cima. A escrita evidenciando a realidade intraconsciencial. Aproveitando hoje aí o círculo mental somático, você pode aprofundar para a gente? Esse tópico aí na Fatologia, eu coloco em função da experiência que eu tenho lá no editorial, na revisão de artigos. Então, o que a gente vê? Na hora que o artigo chega, principalmente quando é a primeira revisão, então você consegue fazer um mapeamento de uma série de características da pessoa. Então, às vezes, você consegue ver se a pessoa argumenta bem, se ela tem lógica naquilo que ela escreve, se ela é técnica, se ela é criteriosa, se ela é detalhista. E, ao mesmo tempo, você consegue ver, ela tem linearidade, ela tem dedicação, ela tem preguiça na hora que ela escreve. Então, assim, a escrita, principalmente nessa primeira revisão, demonstra muito de como funciona a pessoa. Então, porque muitas vezes você vai falar alguma coisa, você pode mascarar, mas no momento que você escreve, aquilo fica bem explícito. Então, isso é bastante interessante, né? Então, a gente acaba aprendendo bastante, porque você pega o artigo da outra pessoa e você, caramba, olha só, tem isso. Isso é uma coisa boa. Aí você aprende. Olha, caramba, tem isso, eu também faço isso. Aí você vê um aspecto, às vezes, negativo. Então, você usa o outro para corrigir a si mesmo ali naquele momento. Então, isso é bem interessante. E é um elemento aí que a gente coloca, né, da retidão autopesquisística. Aqui também em Fatuística, página 48, Fatologia, uma, duas, três, sétima linha, a auto-observação dos modos estereotipados de agir. Você pode comentar? Então, a auto-observação dos modos estereotipados de agir e reagir no cotidiano. Então, isso é o que a gente coloca ali logo no primeiro item do ciclo, que é a avaliação. Então, o olhar atento sobre si próprio. Então, se a gente não tiver esse cuidado, Érica, assim, muita coisa passa batido nessa maneira da gente assim, agir e reagir no cotidiano. Então, o que é importante nisso tudo? Às vezes, a gente precisa dar assim, maior abertura, né, para que a outra pessoa possa, ou as pessoas que convivem conosco, possam dar maior ou mais feedbacks em relação àquela postura. Porque o que a gente observa? Às vezes, isso vai entrar naqueles nossos pontos cegos. São momentos que a gente não enxerga. A gente está tão habituado a se manifestar daquele modo, então aquilo está tão comum, está tão arraigado, que você não percebe que, às vezes, aquilo pode melhorar. Então, quando a gente dá essa abertura maior para o outro, você muitas vezes recebe um feedback que é positivo, às vezes aquilo vai te incomodar, mas é com aquele feedback que você vai fazer um movimento, então, de investimento na reciclagem. Então, isso é um aspecto importante aí que a gente ressalta. Obrigada. Tem uma segunda questão aí também, logo abaixo, na 3, de baixo para cima.
o mapeamento das reações emocionais. Isso, então isso também tem relação com aquela pergunta que a Jussara fez logo lá no início, né? Então esse mapeamento das reações emocionais, porque a emoção, ela muitas vezes é um sintoma de alguma coisa que está acontecendo assim, às vezes a longo prazo, ou alguma coisa que você penseniza, né? Tem uma pensenidade padrão ali em você já arraigada e que vai desencadear uma resposta emocional. Então a emoção, ela está mostrando sintoma de alguma coisa que às vezes não está muito certa, principalmente se a gente considerar aí emoções mais negativas. Se você for olhar lá a raiva, a inveja, né, o medo, a vergonha, né, então são emoções ali negativas. Mas o que, que há por trás disso? O que é que você pensa? Né, então, a reação emocional, ela te dá um indício forte de você, para que você consiga fazer um mapeamento aí do seu modo de funcionar, do seu modo de pensar. Isso também tem relação com temperamento aqui, o João Paulo está lembrando. Mas eu vejo assim, Érica, na condição assim, feminina, a gente, esses aspectos emocionais, eles acabam ficando bem ressaltados na nossa manifestação. Então, a gente precisa aprender a lidar com isso. E, então, isso é um exercício constante. Então, aprender a lidar com isso passa por esse mapeamento dessas emoções, em todos os sentidos aí. Você usou algum teste ou alguns testes que você podia comentar na sua pesquisa? Tá. Os testes que eu venho assim aplicando são mais aqueles que a gente trabalha lá na Conscious mesmo, lá na Conscienciometria. Então, uma coisa simples é você listar uma série de emoções e você analisar cada uma. Ah, então eu tenho isso? Ah, eu tenho inveja? Ah, quando que eu tenho inveja? Em quais momentos que isso aparece? O que, que eu penso naquele momento? Em que contextos? Em que situação? Então você faz uma reflexão. Ah, eu tenho medo? Em que momentos eu tenho medo? Quando que eu tenho medo? Então você vai fazendo uma análise em cima de cada elemento ali, de uma listagem simples de emoções. E às vezes você chega num mapeamento. E aí, quando a gente começa a prestar atenção nisso, você vai ver que a emoção aparece e aí você percebe, se dá conta que aquilo apareceu. Aí é o seu momento de chegar mais fundo, né? Então, o que é que eu pensei nesse momento? Então, isso aí dá um indício aí bem forte e dá a raiz do que, às vezes, você precisa consertar, do que você precisa resolver. Agora aqui, Pensenologia, página 48, quarta e quinta linhas. Como realizar a depuração autopensênica ininterrupta diante de tantos pensenes que surgem espontaneamente e com tantas informações externas que nos inundam o tempo todo? Isso tem relação até agora com a pergunta da Érica, né, em relação a esses aspectos aí emocionais. Então, assim, essa depuração autopensênica, ela passa, num primeiro momento, pela capacidade que a gente vai ter de mapear essa pensenidade. Então, assim, eu consigo distinguir o que eu penso? Eu consigo saber o que é que eu penso? Principalmente nesses momentos que eu tenho essas respostas emocionais, eu já consigo fazer esse mapeamento? Então, à medida que eu chego nesse diagnóstico, eu consigo, então, elementos para caminhar para a reciclagem e corrigir isso. Então, muitas vezes, são pensanidades ou pensamentos autodepreciativos. Ah, eu não consigo isso. Ah, isso eu não vou dar conta. Então, se a pessoa se pega com esse tipo de pensamento, ela pode, opa, lá vem aquele pensamento autodepreciativo. Então, ela pode corrigir isso instantaneamente. Então, essa autodepuração, ela passa por esse diagnóstico, por esse mapeamento. De que modo podemos, na prática, realizar a identificação do matter pensene pessoal mencionado em Fatologia, quarta linha de baixo para cima? Então, isso aí, essa identificação do matter pensene pessoal também é uma coisa que eu venho tentando fazer, né? Eu também venho tentando identificar meu matter pensene. Mas o que, que a gente conhece aí das técnicas que vão auxiliar nessa identificação? Primeira coisa é a pessoa ter uma lista ali bem clara dos seus trafores. Então, isso vai dar indícios do seu matter pensene. Outra coisa, as suas conquistas pessoais. Você tem uma listagem ali do que você conquistou ao longo da vida até hoje. Isso pode te dar indícios do seu matter pensene.
Também as suas tendências pessoais, quais são elas? Pode dar um indício, senhor. João Paulo tem uma ideia a respeito disso, não tem, João Paulo? Você acha que o mata tendência dela é gostar de você, não é isso? Com bastante. Não, é bom a gente clarear certos fatos, não é? Agora, ó, ainda em fatologia, página 49, penúltima linha. Fale-nos mais a respeito da antessala autotrafarista. Tá, então essa antessala, ela tem relação com um verbete que chama abordagem da antessala, que fala exatamente assim dessa... Primeiro você chegar naquele ambiente ali inicial, né, antes de você adentrar ali nos espaços mais íntimos, né? Então, é nesse sentido. Então, quando você coloca, quando a gente coloca aqui a antessala autotrafarista, então é aquele sentido, são os primeiros trafares, aqueles primeiros traços que a gente começa a descobrir sobre a gente e que vão incomodar. Só que por trás desses traços vão existir outros. Só que para a gente chegar nesses outros, muitas vezes a gente precisa passar pela antessala, né, trafarista, para daí depois poder aprofundar. Antessala era muito usado também no processo das iniciações, sabe? Por isso que a gente usou lá. Sabendo que a Vera Betógrafa é professora de biologia, gostaria de saber de que maneira ela aplica a conscienciologia com seus alunos em sala de aula. Essa pessoa é do Piauí que está perguntando. Então, com os meus alunos, eu procuro trabalhar assim, bastante a questão do meu exemplarismo. Primeiro, em matéria assim, de auto-organização, então eu procuro começar as minhas aulas no horário, procuro terminar as minhas aulas, quando eu não termino exatamente no horário, bem próximo do término daquele horário, procuro assim, dar exemplo no sentido de estudar, me preparar para aquele conteúdo, de interagir com eles ali na sala, fazendo perguntas, procurando ter uma relação amistosa e positiva. Então, nesse sentido, assim, nessa interação, né, a docência do professor ali em relação ao aluno, eu vou tentando aplicar esse paradigma consciencial. E quando eu consigo ter uma postura mais aberta junto com aquele aluno, muitas vezes ele vem procurar. Então, aí ele vem pedir algum conselho, ele vai tomar, às vezes, alguma decisão na vida, ele vem perguntar alguma coisa. Então, nessa hora, você consegue usar o paradigma consciencial sem necessariamente colocar conceitos. Então, você usa, faz uma aplicação, mas você não fica impondo aquilo de nenhum modo ali para aquele aluno. Né? Então, é mais nesse sentido ali, na maneira de se comportar, até porque eu trabalho com curso de licenciatura, né? Então, eu preciso dar bastante exemplo, né, nesse sentido da docência mesmo. Né? Exemplo de aula, exemplo de didática, de técnicas. Então, tudo isso a gente tem aí impregnado o paradigma consciencial. Não necessariamente a gente fica usando os termos da conscienciologia, mas no modo, né, a manifestação da pessoa, ela acaba tendo características. E muitas vezes a gente recebe um feedback. Ah, você é lá da conscienciologia? Aí às vezes eu falo, sim, eu participo, sou voluntária. Ah, eu sabia, você é diferente. Então, isso é um feedback positivo, eu entendo como um feedback positivo. Então, tem alguma coisa que chama atenção ali na manifestação da pessoa. Não vê? Patologia, página 48, você fala de a varredura intraconsciencial. Você poderia explicar um pouquinho? Uhum. Então, essa varredura intraconsciencial, ela tem relação aí direta com a proposta do verbete, que é essa retidão autopesquisística. Então, quanto mais eu conseguir saber sobre mim, melhor. Em todos os aspectos aí, somáticos, bioenergéticos, emocionais, né? E aí a gente tem, por exemplo, a bateria de testes, a bateria de questões lá do conscienciograma, que vão dar uma panorâmica aí da nossa intraconsciencialidade. Então, quanto mais informações eu tenho sobre mim, melhor. Então, isso vai assim, me calçar de várias maneiras, no sentido assim, de conseguir desenvolver maior autoconfiança. Então, é nesse sentido aí que a gente coloca essa varredura.
Isso, então dentro dessa... Ah, tá, você quer terminar essa pergunta? Está desligado. Ah, ok. Não, então ela está comentando que essa varredura tem relação então com essas retroposturas, né? Descobrir essas retroposturas que tem relação aí com o passado aí nosso. Então, com relação à reniciologia, você comenta do reciclagem do temperamento. Você consegue perceber alguma reciclagem de temperamento em você? Já consigo, Érica. Eu sei que assim, eu tenho muito ainda para melhorar em relação ao meu temperamento, mas eu já consigo. Teve uma pergunta aí que foi com relação aos meus alunos, né? Como é que eu faço isso? Como é que eu levo esse paradigma consciencial para a prática, né? Nesse meu dia a dia aí como professora? E aí, assim, eles já me deram feedback. Ah, professora, você mudou. Ah, professora, você melhorou. Então, assim, é ótimo ouvir um feedback de um aluno que, às vezes, convive com você ali 5 anos, né? Então, o aluno chega, às vezes, tem 17 anos, e depois sai lá 5 anos depois na faculdade e te dá um feedback. Ah, professora, você mudou. Ah, você melhorou. Ai, que bom, consegui. Tá surtindo algum efeito, né? Todo esse investimento aí em reciclagem. Então, eu já consigo notar algumas nuances, mas sei que tem muita coisa ainda dentro do meu temperamento que precisa ainda ser ajustada e melhorada. Mas sou, assim, bem consciente no sentido de que eu não vou conseguir fazer essa volta, né, essa viragem tão rápida, principalmente considerando o temperamento. Então, eu estou no movimento passo a passo, né, devagar e sempre. Já noto mudanças, mas sei que tem que melhorar ainda muitos aspectos. Então, meu feedback para você também é o mesmo. Tem 9 anos que a gente se vê, não é? Que a gente convive, e você mudou. Ah, então. A gente está fazendo força aí, né? Muito legal. Obrigada. Obrigada, Érica. Aproveitando que você estava falando sobre temperamento, aqui na fatologia, na quarta linha de baixo para cima, tem aí a estrutura mantenedora do temperamento pessoal. O que, que você identificou como fazendo parte dessa estrutura? O que, que seria assim, a definição de estrutura e como ela funciona? É, a estrutura é aquilo que vai estar mais arraigado, né? Aquilo que tem mais relação ali com a sua raiz no modo de você funcionar, no modo de você reagir com relação ao seu temperamento, ao seu modo de ser. Então, o que eu vejo aí, Luciana, é que assim, cada pessoa vai ter uma raiz aí, uma estrutura de temperamento bem particular. E aí, à medida que a gente vai conseguindo ganhar mais fôlego para fazer essa autopesquisa, a gente vai se aproximando dessa raiz, dessa estrutura que vai manter ali esse temperamento funcional. Então, às vezes, esse temperamento ele precisa de uma série de ajustes. Então, tem uma raiz ali, tem uma estrutura por trás. Só que, às vezes, eu não tenho fôlego ainda para conseguir chegar imediatamente nessa raiz. Então, considerando aí o nível evolutivo de cada um, as nossas imaturidades emocionais, então, eu vejo que isso é uma construção. Então, você vai descobrindo aspectos sobre você que vão te aproximando dessa raiz. Então, eu assim já percebi algumas coisas, mas eu acho que ainda não cheguei exatamente nessa raiz que acaba mantendo esse temperamento. Então, eu estou indo assim, como se diz, pelas beiradas, né? Até chegar naquele núcleo ali central, que estrutura mesmo o temperamento. Tenho facilidade em rememorar características materiais e físicas de lugares e pessoas. Entretanto, sou péssima para lembrar de nomes e números. No que se refere à projeção, encontro a mesma dificuldade. Isso dificulta a pesquisa quando volto para o corpo, apesar de saber como são os lugares e as pessoas.
Dizem que curso de memorização ajuda na memória. Ajudaria na holomemória também? O que você acha? Não, eu acho que pode ajudar, mas assim, o que, que eu vejo aí? A gente tem várias memórias, né? Tem aquela memória de curto prazo, aquela que a gente chama de memória de trabalho, que a gente guarda aquelas informações durante pouco tempo, e tem aquela memória assim de maior tempo, de longa duração. Então, quando a gente está aprendendo alguma coisa, às vezes a gente precisa revisitar aquele conteúdo, né? Várias vezes. Então, revisita, olha de novo, relê aquilo, aprofunda aquela informação. Então, com isso, você vai retendo essas informações por maior tempo na sua memória. Então, aí, para você chegar nesse arcabouço maior aí da holomemória. A verbetógrafa. Convivo com várias pessoas que têm o hábito de falar alto. Conforme ficam ansiosas, falam cada vez mais alto e o tom de voz fica estridente. Sinto que isso desgasta a todos, mas é um assunto bastante delicado de se tocar. Como posso assistir essas pessoas e dizer que falam alto? Existe alguma tecla sutil que as informe que os decibéis que estão emitindo passaram um pouco do aceitável? Então, um exemplo aí, você pode dar o seu exemplo. Então, na hora que você vai dialogar então, com a pessoa, você vai mudar o seu tom de voz. Você vai falar baixo, para ver se a partir do seu exemplo, né, de falar baixo, falar então mais calmo, de maneira mais tranquila, mais pausada, né? Então, colocando a palavra certa naquele lugar. E assim, desse modo, talvez a pessoa possa entender ali a partir do seu exemplo e se acalmar. Então, essa é uma forma. A outra forma é, quando a pessoa estiver mais calma, você começar a dar feedbacks, às vezes suaves, né? Depois mais diretos, conforme o caso aí. Aí você vai ter que estudar. Gostaria que a verbetógrafa exemplificasse o item 4 da antonimologia, página 48. Autopesquisiometria desonesta. Isso, então aqui a autopesquisiometria é essa medida, né? Essa medição que a gente está propondo aqui no sentido do autoconhecimento. E desonesta quando a pessoa é assim, está na cara determinadas características, ela já está recebendo feedbacks, né, sobre aquele aspecto, aquele modo da pessoa funcionar, e mesmo assim, às vezes a pessoa dá o contra nisso e acaba tendo uma abordagem ali desonesta. Não, está todo mundo errado e assim, eu é que estou certa, mas no entanto ela está recebendo uma série ali de feedbacks que vão assim contra aquele diagnóstico, né, ou aquela avaliação que a pessoa chegou sobre ela. Então, às vezes, a melhor postura é, peraí, será que eu estou certa mesmo e todo mundo está errado? Então, será que eu preciso parar e pensar? Como é que é isso? Será que eu estou defendendo isso porque eu estou orgulhosa? Então, o que, que é isso? Então, às vezes, nesse momento, para corrigir isso, a pessoa precisa parar, né? E, opa, vamos ver, vamos analisar isso com calma, antes de dar o contra aí em todo mundo. Daiana, aqui, essa ordem aqui da caracterologia, você podia explicar o 3 e 4? Porque vem a reciclagem, depois a reavaliação, ou talvez poderia ser a reavaliação antes que eu fiz. Eu fiquei em dúvida aqui, não sei. Uhum. Então, Arlindo, essa proposta aqui, ela pode funcionar até de modo diferente. Então, se a pessoa ela já passou por uma avaliação conscienciométrica inicial, ela já tem elementos sobre ela, né? Então, já tem elementos ali autopesquisísticos a respeito de si própria. E aí ela vai caminhando nessas fases, a partir dessa avaliação inicial, para chegar, então, nesse diagnóstico. Então, ter uma análise mais profunda daquele olhar, a respeito daquele olhar, então, inicial. Então, chegou ali no diagnóstico, eu defini ali um foco de autoenfrentamento. E a pessoa parte, então, para a reciclagem. Então, a reciclagem, ela necessita, assim, dessa decisão pela mudança. Então, a pessoa vai parar e vai pensar, não, eu quero mesmo, de fato, fazer essa mudança? Eu quero mesmo fazer esse investimento? Como é que é isso?
Então, o que a gente pode considerar aqui, que às vezes nesse item 3 aqui, nessa etapa da reciclagem, né, a gente até coloca a etapa de ultrapassagem dos gargalos pessoais. Então, às vezes, a gente vai ficar naquela, né? Então, o gargalo vem e você fica preso no gargalo e não sai do gargalo, não sai do gargalo. Então, às vezes, nesse momento, você já tem que fazer uma reavaliação. Então, estou com o meu diagnóstico certo? É isso mesmo? Então, será que eu vou começar por esse ponto? Né? Tem fôlego para ir por esse ponto? Ou eu preciso de uma outra característica ainda intermediária para que eu possa chegar no ponto? Então, você parte já para uma reavaliação. É aí que entra, às vezes, aquilo que o Roberto perguntou ali anteriormente. Onde é que entra a consciencioterapia? Então, às vezes, é nesse momento. Então, você vai para a consciencioterapia, você nem terminou ainda a reciclagem, não concluiu aquela etapa, mas, às vezes, você já caminha para uma reavaliação. Uma reavaliação que, às vezes, vai te dar o mesmo diagnóstico. Então, tudo pode acontecer, né? A consciência é complexa, né? Então, às vezes, vai te dar o mesmo diagnóstico e você vai falar, poxa, não tem saída. Vai ter que ser por aí mesmo, né? Então, vamos lá de novo. Então, você entra naquele auto-enfrentamento novamente. Então, é mais ou menos por aí. Não sei se eu consegui falar. Aí seria, pelo que eu entendi, uma reavaliação de tudo o que veio antes. Um, dois, três. Agora, parece que é principalmente da reciclagem. Você reavalia a reciclagem? Eu também estou perguntando, né? Você pode reavaliar a reciclagem, você pode reavaliar o diagnóstico, você pode reavaliar a sua avaliação inicial. Então, você pode ter, assim, vários elementos de reavaliação dentro do próprio ciclo autoconscienciométrico. Então, assim, o ciclo, ele não acaba sendo rígido, né? Às vezes a gente quer colocar assim, não, vou do 1, depois vou para o 2, depois vou para o 3, depois vou para o 4. Mas na prática, né, no nosso cotidiano, não é bem assim que funciona, né? Então, às vezes a gente vai e volta, né? Esse ciclo é para uma coisa só, né? Daí o outro ciclo, se faz um ciclo, talvez aqui superando um trafar, é isso. Esse ciclo é isso, né? Isso, pode ser. Então, você chegou num diagnóstico, eu tenho tal traço. Então, eu vou para a reciclagem, vou para a próxima etapa pensando nesse traço. Meu foco é esse, de autoenfrentamento. Você vai. Aí, depois de alguns anos, ou depois de um ano, aí o fôlego da pessoa, um mês, a pessoa já faz uma reavaliação. Melhorei 1%. Não, já melhorei 10%. Então, já é alguma coisa. Tá, ok, obrigado. Qual técnica para desassim mais eficaz após a TENEPS? Tenho feito EV, mas não tem mudado os pensamentos que persistem em alguns casos. Ah, essa pergunta ocorreu ontem também, né? Então, foi. Eu vejo que nesse caso, às vezes mas a pessoa... Mas eu acho que é outra pessoa. É, ela pode mudar ali o bloco da sua pensanidade, né? Então, se ela está fazendo estado vibracional, mas ela está com aquela pensanidade ainda voltada para aquele aspecto negativo, às vezes aquele estado vibracional não vai surtir o efeito necessário. Então, às vezes ela precisa fazer uma higiene ali pensênica para mudar de bloco e aí conseguir sair, né, dessa condição mais nosográfica. Escuta, acho que seria bom vocês responderem isso aqui que está pedindo para eu falar. Mas acho que seria vocês. Assim, professor Valdo, ultimamente tenho sentido grande saudosismo do ambiente harmônico do CAEC. Sinto saudade dos cursos, de assistir às tertúlias ao vivo, de fazer os laboratórios. O senhor poderia comentar sobre esse meu desabafo? A pessoa de Teresina, no Piauí, esteve aqui conosco. O que vocês têm para falar? Fala alguma coisa para ela. É. Às vezes esse é um indício para ela poder estar aqui, né? Junto qualquer com a coisa gente. É falar com a Marta. Entrar em contato com ela. O nome dela é Alessandra Maria Braga Ribeiro, de Teresina, no Piauí. Alessandra, ela esteve aqui. Tanto a sugestão dela se manter vinculada no AluPensene daqui, por exemplo, escrever um verbete, alguma coisa que ela vincule também para ajudar a minimizar um pouquinho isso e vir mais vezes, né? Seria bom. Se ela se adaptou bem, né? O verbete vai ser fácil para ela. É. Agora, o Arvindário, vamos entender. O nome da professora é Daiane. Não é Daiana e nem Baiana. Que às vezes você está falando, eu parece que escutei Daiane e depois Baiana. Não foi?
Eu não sei se foi meu ouvido, vocês também escutaram isso? Você acha também escutou? O nome dela é Daiane, é toda. Você está vendo sofisticado o nome. É com Y, é Y. É chique, tem Y, né? É cheio de onda. Então, ela não é nem Daiana e nem Baiana, tá certo? É Daiane. Vamos colocar isso bem claro, que ela é uma fera. É a Lady Dai, é. Quem é que está com o micrófono agora? Vocês vão deixar essa professora de biologia calada? Como é que é possível? E hoje está uma cortina sonora romântica, uma chuvinha caindo. Isso é romantismo. Você sabe que isso é que é um toque romântico. Que é, à noite, por exemplo, chove desse jeito. Isso aí é cortina sonora. Duas coisas. A primeira é sobre a especialidade. Entre autopesquisologia e autocosmeticologia, o que pesou para você? Aqui, o que pesou foi com relação aqui à palavra, né? A retidão. Né? Então, a retidão, ela tem relação ali com a integridade, com o emprego ali, sem desvios. Então, eu achei que estava mais apropriado a autocosmoeticologia para fazer esse link com a questão da autoincorruptibilidade. Então, tem um verbete que, acho que é o verbete autoincorruptibilidade mesmo, que fala que quanto mais, né, a gente vai adquirindo autoincorruptibilidade, mais a gente vai dinamizando, então, a nossa autoevolução. Então, se fosse colocar autopesquisologia, iria ficar muito próximo do título, né, que é autopesquisística, e talvez não fosse assim tão ponto que eu estava querendo chamar a atenção. Né? Então, para ressaltar, né, a autocosmoeticologia e esse aspecto da autoincorruptibilidade mesmo. Né? Ok. E o segundo é a bibliografia específica. Se você puder comentar aí as três primeiras citações. Essa bibliografia específica, ela é lá do Holociclo, né, do Cosmograma, que tem lá uma pastinha que é sobre autopesquisa. Então, são referências nesse sentido. Então, são matérias que vão trazer, de algum modo, alguma pesquisa, no sentido, algum autoconhecimento que fez ali a pessoa se mexer, né? Então, por exemplo, aqui o terceiro item é conhecendo que se muda, né? Então, a matéria, ela traz essa abordagem, conhecendo alguns traços ali pessoais, é assim que a pessoa muda, que é a proposta aqui do verbete, né? A conquista, o equilíbrio da mente, também numa abordagem ali autopesquisística. E domine seu potencial, também nesse sentido aqui de fazer esse investimento mesmo, né? Em conhecer os seus trafores, os seus predicados, as suas potencialidades, e o que fazer com isso. Né? Então, as três matérias aqui, tem várias lá, então, essas três foram as que eu selecionei, que eu achei que tinha mais relação, então, com a proposta do tema aqui, que é retidão autopesquisística. Obrigada. É a Rosa aqui na B. Acho que você já vem caminhando nesse sentido das respostas, mas eu pensei assim, essa precisão autoinvestigativa, né, pode ser da primeira avaliação ou das consecutivas, mas esse posicionamento da cosmoética e intencionalidade para que haja realmente essa retidão, ou seja, a precisão autopesquisística, né? Então, essas duas ferramentas são importantíssimos durante esse autodiagnóstico. Até porque quando você constrói o gráfico a primeira vez, você vai ver que, como é a primeira vez, vai lá, o João Paulo até viu, né, o primeiro, né, foi lá em cima. Depois a gente vai fazendo outros recins, né, recin 1, até chegar na recin 2, e a gente vai afinando mais, né,
essa precisão e colocando bem mais a cosmoética e a intencionalidade, e vai afinando, vai caindo mais na exatidão do diagnóstico mais preciso. E a gente tem que continuar infinitamente a fazer esse refinamento, né? Isso é muito importante. É, exatamente, Rosa. Essa é a proposta aqui do verbete mesmo, né? A retidão autopesquisística chamando atenção para o ciclo autoconscienciométrico. Então, não é porque eu descobri ali um aspecto sobre mim que acabou. Né? Então, eu tenho a etapa seguinte, né? O que, que eu vou fazer com isso? Aí, depois de resolvido alguns aspectos, eu reavalio, ou seja, eu tenho de novo ali elementos para continuar trabalhando. Então, dentro dessa nossa proposta aqui na Conscienciologia, a ideia é que a gente possa chegar um dia à condição ali do serenão. Então, para isso, a gente vai precisar aplicar esse ciclo autoconscienciométrico e entre outros ciclos, né, que a gente vai aprender aí por aí pela frente, várias vezes. Então, se a gente está nesse paradigma e a proposta é essa mesmo, então a ideia é ressaltar essa continuidade aí, essa... Por isso que eu entendi, Luan, quando você abordou muito dentro da conscienciometrologia, e eu, assim, não colocou lá dentro da área, então eu via autocosmoeticologia, e justamente era o ponto que eu havia chegado, porque se não houver, principalmente, essa autocosmoética, né, durante a nossa pesquisa, nós vamos ter um resultado totalmente distorcido, né? Vamos cair novamente nas crenças mentais ectópicas, porque vamos ter um diagnóstico que nós gostaríamos de ter, mas não é o real, né? Isso, então, isso é muito importante, né? Isso, é importante isso que você está ressaltando. Se a gente for considerar também de maneira mais ampla, né, a autoincorruptibilidade, ela é a unidade de medida da cosmoeticologia. Então, aqui eu estou chamando a atenção para esse desenvolvimento dessa autocosmoeticologia a partir de uma prática que é a aplicação desse ciclo autoconscienciométrico. Então, a gente sabe que a primeira avaliação conscienciométrica, ou as primeiras avaliações que a gente tem sobre a gente mesmo, nem sempre elas são fidedignas. Então, elas muitas vezes não são fidedignas, porque isso muitas vezes é novo. Então, às vezes a pessoa vai olhar o seu histórico aí de vidas anteriores, ela foi muito associada assim à academia. A pessoa muito presa à ciência convencional. Conseguiu sair disso, às vezes foi lá para um curso intermissivo e hoje está aqui, na Conscienciologia. Então, veja, ela ainda vem desenvolvendo isso, criando sinapse para saber o que é fazer essa autopesquisa. Então, na prática, a gente vem aprendendo. Então, é muito natural que numa primeira avaliação, ou nas primeiras avaliações que a gente faça, a gente perceba uma série de distorções. Agora, se a gente tiver esse tino, né, mais autopesquisístico, a gente vai saber que é importante a gente revisitar aquelas primeiras avaliações e reavaliar. Então, às vezes, eu nem concluí ainda a etapa seguinte, né, do diagnóstico ou da reciclagem propriamente dita, mas eu já estou revisitando essas minhas primeiras avaliações, porque elas, muitas vezes, são distorcidas. Né? Então, são distorcidas porque, às vezes, eu não tenho ainda aquela maturidade emocional para perceber determinados traços na minha manifestação. Então, eu vou aos poucos, né, conta-gotas, devagar e sempre. É aquela abordagem da antessala. Né? Então, o que eu posso ver primeiro? O que eu já aguento ver primeiro? Aí, depois que eu vi isso, tá bom, digeriu, já está mais fácil. Ah, então tá, então o que tem depois disso? Aí você vai calibrando. Os seus testes vão ficando cada vez mais realistas. E a sua autoimagem também vai ficando cada vez mais realista. Obrigada. Aqui no ar. Na patologia, na penúltima linha de baixo, penúltima linha embaixo, né? A mega contrariedade do cientista materialista. Fala um pouco disso. Isso também tem relação com o dicionário, o verbete do dicionário de hoje, né? O som está saindo aí. Que é exatamente essa questão que a gente colocou aí um pouco anteriormente, Tânia.
o cientista que ele pesquisa ali a matéria, pesquisa o elétron, o foco dele é esse. Muitas vezes o estudo científico ele acaba não ajudando a humanidade de modo geral, é uma coisa muito restrita. E a pessoa ela não tem aquela sinapse para fazer uma investigação sobre ela, né? Então, essa sinapse, né, da autopesquisa ainda não existe. Então, eu chamo atenção para isso. Aqui na, lá, aqui na fatologia, né, do cientista materialista, e também na remissiologia, o item 10, que é a mega contraditoriedade, né, do cientista, colocando aí essa condição do cientista convencional. E para eles, isso é muito difícil, né? Então, como é que eles vão admitir estudar a eles próprios, se às vezes o estudo que ele está fazendo do elétron ali, da matéria, às vezes acaba dando mais status para ele do que uma outra abordagem, né? Então isso é bastante interessante. Ok, muito obrigada. Agora, o que eu vejo assim também na nossa condição é que às vezes a gente fala bastante de autopesquisa, mas na prática mesmo, eu percebo que a gente vem aprendendo a fazer essa autopesquisa. Então, a gente vem desenvolvendo isso com o tempo. Então, a gente percebe isso quando a gente olha ali as respostas no conscienciograma, quando a gente analisa o gráfico do conscienciograma que o aluno ali preencheu, então, a conclusão que ele chegou. Então, a gente percebe que assim, isso ainda é um aprendizado na nossa comunidade. Então, a gente vem desenvolvendo, né, esses métodos de autopesquisa para que a gente consiga se conhecer cada vez mais. Daiane, na página 49, em parafatologia, na terceira linha, você pode aprofundar os insights estimuladores de recintes percebidos durante os trabalhos bioenergéticos? Isso. Então, às vezes, Aline, a gente está fazendo alguma prática, alguma dinâmica bioenergética, dessas mesmo que tem aqui, por exemplo, no CAEC, né, que são várias. Então, às vezes, ali naquele momento de trabalho bioenergético, você tem uma pacificação maior, uma acalmia maior, um nível de descoincidência maior. E isso possibilita, em alguns casos, maior contato ali com os amparadores, seja o seu amparador, já que tem familiaridade na TENEPS, seja aquele amparador de função, ou aquele amparador ali daquele trabalho em específico. Então, esses momentos assim, de maior tranquilidade, maior acalmia, possibilitam esse contato e, muitas vezes, a gente tem insights, né? Olha, então, tais aspectos na nossa manifestação são ressaltados, né, para o nosso próprio benefício mesmo. Então, são elementos ali de autopesquisa. Então, às vezes, o autodiagnóstico, né, eu fiz ali avaliações sobre a minha conduta, o meu modo de ser, o meu temperamento, mas, às vezes, o autodiagnóstico ele vem nesses momentos pontuais, a partir desses insights aí nessas atividades bioenergéticas. Então, isso é bastante interessante. Se você perguntar, por exemplo, se a gente pudesse fazer uma pesquisa, né, várias pessoas vão trazer exemplos nesse sentido, né, de coisas que percebem, de insights que ficam, que clareiam, né, uma série de informações a respeito dela mesma. Professor Valdo, aqui no dicionário, eu queria que você analisasse, expandisse a definologia, principalmente como fala aqui, megadogmas do paradigma científico. Em geral, eu acho o seguinte, que o paradigma científico é uma espécie de mega dogma, porque ele estabelece o seguinte: você tem que fazer pesquisa buscando os universais e você não pode ter participação de modo algum com o objeto da sua pesquisa. Então, é uma pesquisa não participativa, isso é um dogma, e é um dogma furado e irracional. Porque a ciência convencional não leva atenção e nem reconhece a energia consciencial. Agora, a energia consciencial está aí para só a pessoa pesquisar. Então, veja, está toda furada. O paradigma convencional é todo furado. Eu falo isso faz 60 anos, mas não adianta, né? Porque o povo não entende nada de energia consciencial. E outra coisa, eles não entendem nada deles. Porque se não entende nada de energia consciencial,
é a base da consciência se manifestar no cosmos. Se a pessoa não sabe o que é isso, tudo que eles estudam é coisa superficial. São coisas superficiais. Mas por isso que eu estou falando aqui. É uma pseudo-raciocinologia. Agora veja. Faz 60 anos que eu falo isso. Já falei isso na universidade, todo mundo ficou calado. Então, professor, não adianta vocês virem que não tem. Por quê? Se vocês não fazem experiência pessoal, vocês não têm capacidade de discutir comigo. E eu sou a favor da experiência pessoal. Vocês não têm. Vocês não ligam para isso, vocês não pensam nesse assunto. Agora, se é de ver eu falar isso no INPE, com mais de 80 cientistas. Mas ninguém refutou, não. Tinha gente danada na vida, né? Mas depois a gente ia tomar uma água, uma coisa. Então. Isso foi no INPE, foi um dos lugares mais bravos que eu vi contra. Entendeu? Mas também tudo que eles falaram eu respondi. Nos Estados Unidos foi a mesma coisa, mas nos Estados Unidos eles lá seguraram. Agora no INPE o povo que estava lá não. Havia muita gente latino-americana no dia que eu fui lá defender as minhas teses. Agora falei isso tudo lá. Mas no meio deles também, esse megadogma leva em conta que eles negam a multidimensionalidade para a psiquismo. Pois é, mas a partir da inexistência da energia consciencial, eles se manifestam de que modo? Através de elétron. Isso não resolve. É o processo da matéria. Não é por aí. Então essa ciência convencional nunca vai sair do processo materialista boboca deles. Esse paradigma está furado e não tem saída. Agora, vamos ver o que, que vai dar, né? É o que eu falo, tem dogma demais na religião e tem dogma demais na ciência. Eu não vejo saída. Agora, filosofia eu não levo isso em consideração, porque é tudo a teoria, então não resolve. Eu quero ver a coisa prática. Mas agora, a base é essa, né? É o problema deles, não admitir a pesquisa participativa. Eu tive um verbete sobre dogma, que eu falei, dogma existe em quase tudo aí por fora, até na ciência. Agora, o dogma científico é uma coisa difícil, braba. Professor? Movimenta muita gente, né? Dá até pena. Né? Professor, no ar. Paradigma científico. A conscienciologia é uma ciência, de um paradigma. Eu falo que a ciência das ciências, ela tem um paradigma consciencial. Então, ela transcende isso tudo, porque ela mexe com a energia consciencial, a EC, e mexe com a multidimensionalidade do ser pensante. Mas é um paradigma. Que é você, eu. Então, tem todos esses itens, tem. Mas é científico. Não, é uma esse forma... De ciência, esse negócio de ciência é muito relativo. Primeiro, todo mundo que tem um paradigma, né, convencional é um cientifista. Ele está querendo fazer ciência do jeito que eles querem. Descendo em lógica, racionalidade, mas não tem. Se ele não consegue fazer um parabanho energético, para mim está furado. Agora veja, eu vi isso já em outras vidas, isso me criou um problema. Essa coisa é muito antiga. O povo vem para cá e entra, saiu da baratosfera, entra aqui e quer fazer uma filiada da baratosfera. Enquanto a pessoa não admitir o processo da energia e depois da multidimensionalidade, nós não vamos ter interlocutores razoáveis para nos entender. É perder tempo com esse povo. Mas nós admitimos. Nós somos cientistas. A nós gente somos admite. Racionais. Agora, nós não somos crentes. Nós somos logias. O crente, não somos eletronautas. O crente da ciência convencional não é um dos crentes. Piores que tem. Sim. Ele acha que ele é o dono da verdade. Ele é absoluto. Ele é determinista. Sim. É terrível. Você sabe disso. Sim, agora, veja, eu já discuti com um monte de gente. Tem casos, por exemplo, que às vezes você consegue comprovar. Foi o que aconteceu comigo, por exemplo, lá na Columbia University, lá em Manhattan, New York. Que o homem lá estava querendo que a gente demonstrasse na prática esse negócio de energia que você fala tanto. Quais as evidências? E tudo, aquele monte de cientistas. Aí pediu me as colocaram evidências lá para conversar mais. Eu virei para o professor aqui.
Vamos fazer uma coisa. Eu vou mexer no seu coração. Você segura, eu não vou encostar em você. Então, não é sugestão, porque você não é a pessoa que vai entrar em qualquer sugestão que eu esteja falando. Você está contra mim. Todo mundo observando. Isso foi filmado, tudo lá na coluna do universo. Agora eu venho para ele e falo assim, ó, eu vou cuidar dos seus batimentos cardíacos. Eu te pergunto, você quer que aumente os batimentos cardíacos ou quer que diminua? Aí ele falou assim, não, então aumenta. Eu falei assim, tá. Aí o povo tudo reuniu para ver, eu cheguei perto dele e comecei a julgar energia. Aí eu virei para ele e falei assim, eu não posso fazer isso que eu mato você, seu coração não resiste. Você fez uma cirurgia recentemente, que eu estou sentindo um negócio aqui comigo. Eu fiz assimilação simpática. Vamos ver aí se você fez mesmo. Nós abrimos, o cara está lá com a cicatriz recente da cirurgia. Eles quiseram me tapear. Aquilo foi um auê. Todo mundo ficou calado, não falaram mais nada. Agora, depois dessa, a dona que era a reitora da área e que queria que eu fosse lá, eram semanas que estavam pesquisando. Eu fui lá para encerrar a semana. Ela me convidou várias vezes depois, nunca mais apareci lá. Agora, o cara que eu tratei dele ainda seguiu meus cursos em New York, viu uma opção de coisa depois disso. Ele ficou muito abalado, e mais uns dois que estavam com ele. Tudo é cientista. Agora veja. Tudo é científico. Tudo cientista. Agora, a sua proposta foi muito uma dinheiro, proposta. Autobiografia, okay. PhD-Deus. Sim. PhD, sabe o que é PhD-Deus? PhD-Diva, PhD-Deus. Sei, professor. Então eles defendem mesmo. Agora, por exemplo, o Antônio estava lá. No dia que eu fui fazer isso, parece que ele estava lá, era um dos que estavam lá. Tinha alguns amigos meus no meio. Eles filmaram as coisas todas. Agora, você há de ver a cara do povo. A hora que eu falo assim, o senhor fez assim na cara dele. Aí. O senhor fez um dedão assim, ó, no nariz. O senhor fez uma cirurgia recentemente. Isso aí mexeu com o senhor. O senhor está em convalescência com isso aí. Se eu for mexer aqui, eu torro o senhor. Você quer morrer? Aí o cara, ele mesmo fez assim, abriu a camisa e mostrou, tá lá a cicatriz do negócio todo. Aquilo estava tudo tapado, eu não sabia de nada. Então, como é que é? Nunca vi o cara, primeira vez na minha vida? Todo mundo, ó. Estavam falando, todo mundo assanhado antes. Aquilo calou a boca, mas esfriou a plateia com uma loucura total. Ninguém mais falou nada. Irrefutável? E não adianta, não resulta nada disso. Não resulta nada. Foi irrefutável, professor? Na América Society, foi Psycho Research. Eu fui lá várias vezes, chegava lá, os sponsors pediam todo mundo lá e mandava uma convocação para ter uma reunião em particular comigo. Sim. Viam 40, os sponsors, é o povo que tem dinheiro, que sustenta o processo da instituição lá. É o que dá dinheiro, os sponsors. Agora, o que se passa? Eu tratava daqueles caras, gente com 40 anos, 50 anos, gente com 80 anos, com 90, cabelo branco, que gostava de vir. Trabalhava horas com as energias. Todo mundo gostava daquilo, queria aquilo, se sentia melhor, agradecia, fazia uma coisa. Mas não aparecia nada publicamente. Ninguém ficava sabendo nada disso. Eu também cortei tudo, nunca mais apareci. Eu fiz as reuniões várias vezes com eles, algumas horas. A última vez tinha 40 pessoas. Eu atendi lá na própria América Social, tudo escondido, chaveado, tudo fechado a porta. Então, veja, isso é a realidade humana. É muita tapiação, viu, Tânia? Tem nada. No processo da universidade e na academia. É demais. É, eu trabalhei. O que você vai fazer? Pois é. Eu trabalhei 18 anos lá dentro, fui até secretário de faculdade, tudo. Ajudei a fundar várias das faculdades, aquele negócio todo. Mas depois a gente deixa para lá, porque eu não posso perder tempo com isso. Eu tenho que trabalhar com o processo pessoal mesmo, porque não tem outro jeito, é o que nós estamos fazendo, é conscienciologia. Mas nós somos científicos. Nós, não, você arranja o nome que você queira. Eles falam que eu sou pseudo-científica, que sou guru, que sou taumaturgo, que sou uma... E a vovozinha? Aqui. Quer banana da esquerda ou da direita? Eu estou um pouco ligando com a opinião pública. Meu processo é minha ficha consciencial. Se vocês não vêem sua ficha, é besteira. É bom olhar sua ficha. O mais, bananal para esse povo. Tem cara que você não deve dar sua banana. Manda aí para o bananal. Ninguém gosta da transparência, né, professor?
É? A transparência, ninguém gosta da transparência. Ninguém gosta. O problema todo é esse. A situação é precária, é difícil. Você veja bem, o processo de mestrado e doutorado, eu recomendo que todo mundo alcance isso aí. Mas é uma guerra de nervo. Tem gente que não tem sistema nervoso para aguentar as bobagens que aparecem em mestrado e o julgamento que eles fazem disso. É muita coisa atrapalhada que tem. Agora, a gente precisa disso. Eu sou o primeiro a bater palma para a ciência. Eu meto o pau no que está errado, na mesma hora eu bato palma aqui. Eles precisam desistir. É muito pior o mundo sem eles. Então, você já vê. Agora, já a religião já não é tanto assim, não. Em algumas coisas da religião, eles ajudam muita gente, mas eu acho que o mundo é pior com eles. Porque o fanatismo é muito grande. Pois fanatismo é. Religioso. Essa pergunta que eu estava querendo comentar. O senhor pergunta assim, ó, entre o crente religioso e o crente científico, qual é o mais amaurótico? Pois é. É porque vai depender de cada um, ou na linha evolutiva, porque eu pensei assim, ó, vai e do bicho... E vê também a resposta da pessoa que vai dar. Por aí você já vê o tom, que o nível que ela está. Eu pensei numa linha evolutiva, do vegetal para o animal e para o homem. Agora, mas não tem uma lógica para saber qual é que... O problema todo é que isso tudo é lavagem cerebral. Tanto um quanto o outro. Eu não vejo outra saída para isso. Sabe por quê? Porque o crente cientista, ele usa mais a parte do cérebro que é mais nobre, que foi a que adquiriu depois. Isso não tem lógica no sentido não, de ser... Não, a parte mais nobre é a vovozinha. A hora que o cara chega para mim e fala assim, Paulo, eu estou de pleno acordo com você, mas você sabe minha autobiografia, eu agora vou me aposentar, estou muito bem. Isso é, no Rio, eu tive vários homens me falar isso, em várias áreas. Então, esse... Um dos maiores era um psiquiatra. Ele me encontrou, nunca pude esquecer aquilo, uma tarde que eu estava lá numa livraria. Ele me encontrou e viu os interesses do meu livro. Não me conhecia, eu nunca tinha visto o cara. Ele estava para, sabe, para entrar na aposentadoria. Ele falou assim, não, eu estou de acordo com essas coisas todas que tem por aí, e esse processo todo que fala. Mas eu não posso entrar nisso, cara, minha família. Então, tanto o crente religioso quanto o crente científico, eles usam o cérebro, o córtex, por exemplo, de uma maneira errada, de uma maneira equivocada, mas todos os dois estão em patamar... Falta uma coisa. É a prioridade evolutiva, a inteligência evolutiva, para ter discrenciologia e liquidar com a lavagem cerebral. A discrenciologia é a única coisa que acaba com a lavagem cerebral. Eu já falo, lavagem subcerebral, porque daqui de baixo, do ombro, no caso aí, o zoológico, é um processo baixo, proto-reptiliano. Eu acho que a ciência convencional é toda baseada nisso. Agora, da gente vomitar, né, as bobagens que tem, ou a rasga-seda que tem nessas universidades, as coisas todas, dá pena. Mas a natureza humana, a baratrosfera, pelo menos estão fazendo força. Porque eu tinha assim, num primeiro raciocínio meu, eu tinha pensado assim, o crente religioso é aquele que nem tem olho de ver. E o crente científico é aquele que tem olho e não vê. Não quer ver. É o pior. Então, esse é mais amaurótico, porque ele tem olho e não vê. A gente sai do corpo, você encontra com um ou outro que eu já encontrei, e eles chorando a mágoa. Por que que você não insistiu comigo? Por que que você não falou? Adianta? Não adianta. Enquanto o cara está aqui, ele acha que é o tal. Agora passa para lá, ele começa a ver a realidade, lembra das vidas anteriores. O pior é quando lembra das vidas anteriores. Porque ele já está fazendo aqui na décima vez. Um cara de tacho. Quer dizer, no cara é para cara de para tacho, né? No caso. Agora aqui. Professor, gostaria de saber se muitos de nós, intermissivistas, temos ligação com a cultura celta. Ouvi uma velha canção irlandesa e, no mesmo momento, sabia que a canção era... Eu já vi isso aqui ontem. É a mesma coisa de ontem. Isso aqui foi... Nós já falamos. Professor, durante anos, venho investindo em minha evolução através da conscienciologia. Venho tentando restabelecer um relacionamento construtivo com minha mulher. Não tem ela a mesma grana por investir em si própria. Com isso... Nosso relacionamento ficou estagnado. Ela é dissidente do espiritismo.
também frequentou e teve experiência na conscienciologia. Sugeri a ela retornar ao espiritismo. Percebo que já fiz tudo o que podia e penso que quanto mais faço algo para mudar isto, mais gera reações negativas da parte dela. Temos uma filha de 2 anos e 3 meses. Puxa, ela é nova. O fato de não poder mais conviver diariamente com ela me deixa triste. O que fazer nesse momento? Qual a hora de parar? Não, o que eu vejo é o seguinte, esse negócio da diferença aí das ideias não quer dizer nada. Se vocês têm uma filha só de 2 anos, você precisa dar atenção para essa filha, como é que é? A responsabilidade sua. Não pode deixar aí na rua, não. Vai lá. Outra coisa, arranja doce de leite, leva para ela, vê o que ela gosta, não é isso? Arranja uma roupa bonita, dessas brilhantes, e leva para ela. Isso, às vezes, é muito importante. Tem mulher que gosta disso. Outra coisa que mulher gosta, não é preciso saber se ela gosta, é joia. Que tal uns brincos daqueles que brilham assim? Dá um carro logo, né? Vai passear, dá um carro. Isso, lá isso, tem tanta coisa que pode fazer, né, hoje. Então, as viagens estão mais baratas também e tal. Agora, ó, tem que pensar bem, porque senão tem aquele cara, não, eu vou colocar minha mulher para viajar. Você vai com ela quando? Faz, não, eu não vou com ela. Então, o que, que você está tentando? É bom que eu fico livre dela viajando. Isso não é bom também, né? Uma pessoa dessa deve estar até pensando que o avião deve cair com ela. Isso aí é terrível. Professor, hoje a gente estava conversando mais cedo sobre a questão da encriptação, da itemização, agora no seu dicionário de argumentos, né? Será que você podia dar uma palhinha para nós, se tem aqueles itens, que a gente falou de vários itens hoje, mais cedo, sobre hoje, algoritmo esse das verde, ideias, ele de tem figura. Duas páginas e tem 7 divisões. Agora veja, eu falo aí da pseudo-raciocinologia. Primeiro eu dou a definição do processo e mostro o mega paradoxo da ciência convencional. Em seguida eu falo sobre o princípio da descrença, a descrenciologia que eu estava falando aqui, porque isso é a única coisa que pode mudar alguma coisa na ciência, vai ser a descrenciologia, não tem outro jeito. A descrenciologia é baseada na experiência pessoal, é o que falta na ciência convencional. Agora, depois disso, vem a inteligência evolutiva, que é uma das coisas mais sérias que nós temos, porque é a inteligência mais composta, mais complexa, mais assim, que dá a cosmovisão para a consciência. Então, isso é a melhor. Agora, depois disso, eu faço comparações aí com o processo do crente religioso, etc., e o pseudo-racionalista, como é que é. Agora, depois, eu mostro os processos aqui da recorrenciologia. Essa recorrenciologia é uma das coisas piores que tem. Porque a pessoa, ela não está a primeira vez assim. Ela está assim, às vezes, a quinta, a décima vez. Então, o negócio já vem de várias etnias, várias culturas, várias eras, épocas, vários zeitgeists, e ela está repetindo a mesma coisa. Então, ela já recebeu prêmio em várias vidas, mas ficou só nisso. Agora veja, já passou para lá e voltou para cá e não viu nada. Eu já encontrei com gente que me falou, ele era judeu e é judeu já de muito tempo. Então ele vai, quando ele dessoma, ele vai para uma comunex judaica, essa física. Ele vai para lá, fica no mesmo ambiente e volta e fica judeu do mesmo jeito. Já ganhou prêmio, já fez isso, já fez tudo aquilo, mas não mudou nada e nem saiu da tradição. A tradição que ele fica com ela aqui é a mesma que influi em cima dele quando ele está fora do corpo. Então, veja, não adiantou nada. Mesmo esse sendo para a percepção? Esse período intermissivo dele. Não adiantou nada. Ele está totalmente com lavagem cerebral aqui e para lavagem paracerebral lá. E ele tem lembrança? Pois é. Agora, veja, ele quando viu isso, eu encontrei com ele fora do corpo, ele veio me falar. Aí eu vi para ele e falei assim, você vai continuar assim? Ele falou assim, não. A próxima agora, eu agora estou tentando fazer isso que vocês falam aí sem parar. Curso intermissivo. Mas veja, tem o meu amigo lá em New York, que veio e eu vi que ele tinha feito o curso intermissivo, ele tinha retrocognição, me falou tudo, ele conhece a conscienciologia igual a mim, igualzinho eu, mesmo jeito. Agora, o que, que se passa? Ele não aguentou, a família judaica dele exigiu, ele se casou e é rabino atualmente.
Um grande cara, uma inteligência. Ele ainda falou assim: eu acho que eu devo trabalhar é com a Invex. Ele falando para mim, New York. Eu queria, quando eu pedi para ele vir para cá, para ele ver o que, que nós estávamos fazendo, ele então mandou um recado para mim: não posso encontrar mais com o senhor. Eu fui obrigado a me casar e sou rabino agora. Agora, ó, é dos cabelinhos arredondados aqui, tudo. Então, de que par, certo? Alto nível. Entende? Agora, o que, que você vai esperar desse povo? Nós temos que lembrar que é o pan-judaísmo, que é o negócio mais antigo que tem aí. Outra coisa, tudo que é do cristianismo nasceu do judaísmo. Tudo. Protestantismo, a Igreja Católica, os islâmicos, tudo isso é fruto do processo pan-judaico. Vocês já pensaram nisso? Vocês sabem disso? Quer dizer, você é filha do processo judaico. É. Entendeu? Todo o seu processo de etnia. Eu estou começando a ler sobre a Averroes, né? Então, eu estava lendo, eu li isso que foi falado lá, mas eu não tinha entendido bem. No dicionário eu já falei alguma coisa disso, já andei explicando isso. Eu não tinha entendido isso muito bem. Mas olha, espiritismo é fruto do judaísmo. A Icara, a Igreja Católica Apostólica Romana. O protestantismo, com todas as igrejas evangélicas, é fruto do judaísmo. Os processos todos sincréticos que tem africano, mas que tem processo cristão, é fruto do judaísmo. Entende? Agora, tudo isso, todas essas linhas religiosas são frutos do judaísmo. É, nesse livro ele fala que Jesus Cristo era judeu. Foi daí que o negócio desencadeou. O cristianismo nasceu através do J. Cristo. Então, todos são judeus. Agora, para mudar, eles são a maior tradição, tem 5 milênios. Como é que esse povo vai mudar de uma hora para outra? É muito difícil. Olha aí, olha os livros, por exemplo, do Jude. Olha só o Jude, Tony Jude. É aquele que morreu com 62 anos, há poucos anos, que deu a doença de Guérin. Ele sofreu daquilo. Ele escreveu no fim da vida e se dispôs, deixou. Ele era dissidente do processo do pan-judaísmo. Esteve lá em Israel, trabalhou em kibbutz, escreveu tudo sobre isso. Tem um dele que chama o chalé chalé da sabedoria, chalé não sei o quê, que é um dos últimos, antes dele morrer. Ele expõe esse processo todo para o judaísmo lá dentro. Hein? Não, o livro dele tem uns 3 que são bons. Vale a pena ver todos eles. O homem era das maiores inteligências do século passado. Entende, Jude? Tony Jude. Tem os livros aí, ó. Tem um que tem o chalé. Esse é um pequeno que ele mostra a experiência dele dos kibbutz de Israel. É muito interessante esse. Esse foi do finzinho da vida dele. Você sabe que ele estava totalmente imobilizado. Editava aquelas coisas quando ele podia. Tudo ali, ó. Durante muito tempo. Ele explica todo o processo da doença dele, a condição dele toda. Agora, o homem tinha uma memória, uma inteligência, uma elaboração de pensamento. Ele era brilhante, Tony Jude. Agora, não teve muita experiência, porque ficou enrolado com esse povo, né? Durante muito tempo, foi um problema, até chegar nesse nível aí da doença dele. Agora, na doença, ele caiu em si, viu aquilo tudo, morou em vários lugares. Por ele ter feito essa maxidissidência ainda em vida, possivelmente na próxima vida ele já não vem. Ah, esse aí eu acho que... Eu até pedi para a minha turma para ajudar esse homem. Eu acompanhei as coisas dele, ele ainda estava doente. Entende? Eu já tinha pedido para os amparadores para não dar de mão para ele. Agora, enquanto ele estava doente, ele escreveu as melhores coisas da vida dele, foi no fim da vida. Porque ele abriu o jogo. Agora, ó, vale a pena. Eu já trouxe os livros dele aqui, alguns deles já falei aqui, Tony Júlio. Agora, veja esse. Esse do chalé é mais fácil de ler. Tem uma opção de coisa. É o chalé da memória, uma coisa qualquer assim, que é um negócio dele lá, que é um nome em português lá. Que é lá. É. Não, ele fala sobre o século XX, aquele negócio todo. É. Tem vários desses. Mas é que se de ver os livros dele todos, vale a pena. Agora, esse do chalé, o título é Chalé. Esse foi publicado também no Brasil. Tá? Vale a pena ver. Professor, sim.
Então, tá, a interitemização está aqui, a gente consegue, então, pegar as ideias centrais. Você também comentou uma coisa sobre o objeto dentro do texto. No caso aqui, a gente não tem, mas tem uma figura não, de linguagem. O objeto é o seguinte, deixa eu te explicar. Você está querendo saber aquilo que eu falei antes do almoço, não é isso? Então, segura lá. Eu vou te falar onde é que tem o objeto que o João Paulo mesmo já falou. Olha aí, na página 50 do Retidão. Olha lá, página 50. Olha lá, antagonismologia. Ela, a Daiane fala aí, sabe, a Daiane, viu? Fala num objeto. Está lá assim, o antagonismo cérebro pesquisado pela eletronótica para cérebro auto-pesquisado pela conscienciologia. O cérebro é um objeto palpável, concreto. É o único mais sério que tem nesse verbete. O João Paulo assinalou muito bem aqui. Foi o único. Isso é que eu chamo de objeto concreto, entendeu? Agora, por exemplo, ó, tem 48 Sesc pedais. Começa pelo autocosmoeticologia. Tem 13 processos de cifras e números. Começa pelo século XVI, século XIII, etc. e vai embora. Tem 10 siglas. Começa pelo MDR e vai por aí afora. E tem também uma revisão, que é na ciclologia, a palavra diagnóstico. Está faltando um N. Entende? Então, ó, só aí você tem 5 coisas que ele viu. Isso tudo é um processo de revisão que a gente faz aí. Fora a mega revisão lá, a grandona, que é a mega análise. Como é que é, página 50? Aquele nome? O que é que tem? A catalisando com S. É, tem razão. É verdade. Agora, Daiane, então você vai fazer um por mês, tá certo? Você já prometeu e tem a opção de testemunha. Eu conto com isso, ok? Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 117 assinaturas no livro de presença, 23 perguntas presenciais, 17 perguntas online. Lembramos a todos, quem não se inscreveu ainda no canal do YouTube, o endereço é www.youtube.com/tertuliarium. Isso é importante para que a gente possa fazer a transmissão da tertúlia ao vivo e online. Os recados de hoje são da Amis sobre o curso Pacificação Íntima, a Marta sobre a Web Conference, o Valdson sobre atividades da IAC, a Rosângela sobre jornada da consciência ou metrologia, o João Paulo sobre o curso com 5 Abaia. Agora com vocês o Fernando sobre o programa Amigos. Boa tarde a todos. Hoje, nesse sábado de manhã, durante o quarto encontro do Círculo Mental Somático, o tema era FEP, Ficha Evolutiva Pessoal. E a pergunta, uma das perguntas foi: quais seriam os 4 marcos que vincaram nossas vidas como grupo aqui na Conscienciologia? E uma das decisões aqui do grupo foi a Enciclopédia da Conscienciologia. Então nós fazemos o convite a todos aqui presentes, aos teletertulianos, que participe dessa mega gestação consciencial que é a Enciclopédia da Conscienciologia. Você pode participar sendo um verbetógrafo, participar das equipes técnicas que apoiam a Enciclopédia da Conscienciologia e também sendo um mantenedor da Enciclopédia através do programa Amigos da Enciclopédia. É muito fácil participar. Você liga na recepção do CAEC, 45-35-25-26-52. Em poucos minutos você faz a sua adesão ao programa Amigos da Enciclopédia ou também pelo site www.enciclopediaconsciologia.org. Então, nosso convite é para todos aqueles que já foram amigos, que estão com assinaturas vencidas, e aqueles também que querem aderir ao programa para dar sustentação financeira para a produção da Enciclopédia da Conscienciologia. Muito obrigado. Boa tarde. Eu estou aqui para convidar a todos a participarem do curso Pacificação Íntima, que eu e o professor Mário Oliveira estaremos dando no próximo dia 13. É um domingo. Vai ocorrer na sede da CIP, no Discernimento.
Esse é um curso de um dia, em que na parte da manhã eu vou estar apresentando todos os meus resultados de auto-pesquisa, da saída do belicismo para a postura da paz, e na parte da tarde o professor Mário Oliveira vai estar ensinando a gente a criar um campo para pacificar ambientes, para limpar ambientes. Então fica aqui o convite, as inscrições são feitas na CIP, no horário da tarde, com a Mércia. Ela está lá todo dia a partir das 3 horas. Ou então comigo, pessoalmente, ou com a Bárbara. Tá? Obrigada e até lá. Boa tarde a todos. O convite é em nome da Apex para a conferência online, que vai acontecer hoje, das 15h30 às 17h. O tema da palestra é Saúde Holossomática e Proexologia, e o palestrante é o Dr. Nário Takimoto. Dentre os principais tópicos dessa web conference, nós temos saúde holossomática, parafisiologia e as repercussões da PROEX, autoenfrentamento cotidiano das dificuldades proexológicas. Começando às 15h30 pelo www.apexinternacional.org. Repetindo, www.apexinternacional.org. Obrigada. Olá, boa tarde a todos. Eu estou aqui em nome da IAC para convidar a todos vocês para amanhã, às 15 horas, logo após a tertúlia, o professor Rodrigo Medeiros, autor do livro Clarividência, a professora Patrícia Souza, coordenadora da IAC Londres, estarão fazendo uma mostra de fotos de países onde a IAC presta atares, onde tem aulas da IAC. E estão todos convidados, será ali no refeitório 2, e uma mostra para todos aqueles que querem se inscrever na viagem retrocognitiva deste ano, em outubro, para terem já um rapport com alguns países onde a IAC está apresentando, ou seja, Finlândia, Portugal, França. Então, vocês já terão uma amostra de tudo isso. Um outro convite que faço a todos é amanhã às 18 horas, este convite online para todos que estão aqui em Foz do Iguaçu ou em suas casas em todo o Brasil e no resto do mundo, para o ciclo de palestras da IAC, amanhã com a professora Verônica Serrano, cujo tema é Identidade Consciencial. Amanhã às 18 horas, para que vocês possam receber a senha para acessar o site, basta entrar na página da IAC no Facebook ou enviar um e-mail para brasil@iacworld.org. Repetindo, brasil@iacworld.org. Obrigado a todos. Boa tarde. Alô, boa tarde. O curso com 5 cobaias do Conscienciograma, agora de maio, vai ser no dia 1º, na próxima terça-feira, que é um feriado. Aproveitando esse feriado, a gente pode fazer a inscrição aqui no CIEC. E é um curso com apenas 10 vagas, conduzido por 2 conscienciômetras docentes, e feito 3 campos de Consincobaia. As pessoas vão lá e fazem o sorteio e entram ou não para o campo. Sendo que a pessoa que participar 3 vezes do curso e não foi sorteado, nessa terceira vez ela entra automaticamente para a técnica do Consincobaia sem o sorteio. Então, o curso ele vai ocorrer aqui, terça-feira, dia 1º de maio, a partir das 15h, logo depois da tertúlia, é o tempo de sair, tomar um café, um pedaço de bolo e fazer o curso. Vai de 3 às 8h30 da noite. As inscrições são feitas aqui no CIEC. Obrigado. Para amanhã, um verbete eleito é desambição carreirística. A especialidade proexologia, a autora professora Eliana Manfroy. Obrigado pela sua presença e até amanhã.